Fala galera, beleza? Matheus de Garagem, estamos aqui começando mais um vídeo. E hoje, mais um vídeo aqui na garagem. Antes desse vídeo começar, já vou pedir para vocês deixarem seu like, se inscreverem no canal, que é bastante importante pra gente. E também tá seguindo a gente lá nas redes sociais, que é o Instagram, que vai estar aparecendo aqui no cantinho da tela. Então hoje vamos começar aqui na garagem novamente. Ontem não fizemos nada aqui, já vou explicar pra vocês. Então agora pra gente abrir a garagem aqui, vou tirar meu carro daqui fora, abrir o portão e a gente começa a conversar melhor aqui. Vai estar quente aqui dentro, com certeza. Solta forte. Botamos já o chassi aqui na rua. O vídeo da gente tirando o assoalho, aquilo deu um trabalho, cara. Eu fiquei morto quando eu terminei isso aqui. Acabei entrando. Outra coisa que eu chegar pra vocês também, no dia daquele vídeo, vocês viram que eu usei a solda, eu botei só um pedacinho naquele vídeo da solda, nem botei tudo, por quê? Eu comecei usando a máscara na solda e depois eu falei, ah, eu não estou enxergando nada com essa máscara. E parei de usar a máscara de solda e continuei soldando. Nesse tempo que eu fiquei sem a máscara, né, trabalhando sem a máscara, acabou que eu soldei muito. Eu ia botar até o vídeo aqui, mas não vale a pena mostrar para vocês a parada que eu fiz errado. De tarde, beleza, não afetou em nada. Quando chegou a noite, meus olhos começaram a se arder muito. Fiquei a madrugada toda acordado, por causa desse olho ardendo, que só Deus juntou os dois. Ele não só ardia, parecia que tinha terra dentro do meu olho, né? E eu não conseguia meio que abrir o olho direito. Eu falei, pronto, ferrou, cara. De madrugada, uma da manhã, duas, três, eu não conseguia dormir. Eu não consegui dormir, na realidade. Quando eu fui lá para as 7 horas da manhã, eu corri, fui numa clínica aqui perto de casa. Aí o oftalmologista lá pingou um colírio no meu olho, passou um anestésico no meu olho. E depois do anestésico, ela acabou me passando uma pomada. Essa pomada é o quê? Ela tá fazendo um tratamento no meu olho e acaba que eu tenho que passar ela de 8 em 8 horas, então são 3 vezes ao dia, pra melhorar um pouco o olho. Agora eu já tô conseguindo abrir o olho, mas também não tô botando muita claridade, né? Então eu tô usando o óculos escuro. Se vocês verem, meu olho agora não tá tão ruim, mas ontem tava demais, tava muito vermelho. Então também não vou dar mole mais. Então o dia aqui na garagem ontem foi um dia morto. Não fizemos nada, pois não tivemos como fazer, né? Tive que ficar de repouso, porque meu olho estava ardendo demais. E acabou que foi um dia perdido. Chegou uns produtos bem interessantes da Siliplast aqui pra gente, tá? Nova parceira do canal aí, mandou uns produtos bem legais. Olha esse aqui, limpa banco. Esse aqui é um desengraxante, eu já usei esses produtos da Siliplast, é um produto muito top. Olha esse aqui, desengraxante também. Esse aqui é industrial. Esse aqui é como se fosse um Zenith, esse aqui é bem forte. E esse aqui é um para lavar carro com cera. Bem top. Eles mandaram esse aqui também, que é o CeraJet. Após a lavagem você passa aí. É tipo com uma cera líquida para o teu carro. Um limpa vinil. Olha que top. Aí mandaram aqui, ó, massa de polir, silicone para limpar couro. Silicone para limpar e perfumar, plástico, mandaram cera, uso domiciliar. Ah, deve ser silicone. Tem limpa borracha, entre outras coisas. Água desmineralizada deles também. Várias coisas muito top aqui. O cadete tá ali, eu tenho que dar uma moral nele hoje também, dar uma lavada. Já tem tempo que eu não faço isso, dar uma revisada ali na água, óleo. Óleo de direção, essas coisas todas eu sempre faço pelo menos uma vez no mês, todos nesses carros, tá? E hoje eu tava pensando em tirar esse motor fora aqui, o que vocês acham? A gente já começar a botar na bancada, começar a desmontar, limpar, já começar a deixar já prontinho já pra quando for instalar o assoalho, pintar logo tudo isso aí e deixar pronto. Então, pessoal, já dei arrumado o que eu queria dar aqui, as ferramentas já estão separadas, eu vou puxar esse motor fora. Falei com o Rafael que ia esperar ele, mas eu vou tentar fazer sozinho. Se eu não conseguir, eu espero ele. Que é simples, a gente tá sem a carroceria, então é mais fácil. Um, o de cá eu já tirei, então é um, dois, e o terceiro parafuso que é do lado de cá, bem fácil, tá? São 4 parafusos ao total, você solta ele, o 4 é esse aqui. Então, a gente vai soltar esses 3, vou botar o macaco aqui embaixo, vamos botar o macaco aí e preparar para puxar ele fora. Aqui já vi que fizeram a gambiarra aqui, ó. Botaram o parafuso 16, não, esse aqui é 15, e aqui 17. Aqui botaram 17 e tava frouxo. E aqui, do lado de cá, botaram 16. A minha caixa de ferramenta nem 16 tem. O único 16 que tem é a caixa de vela. Então é muito grande e não entra nesse espaço aqui.
ter que tentar dar um jeito pra tirar isso aí. O daqui de cima era 17 que eu já tinha tirado junto. Então pessoal, motor removido, vocês viram, a gente já botou ele aqui, botei ele nesse cantinho aqui, que eu acredito que aqui o chassi consegue entrar nesse espacinho aqui, tá ok? Porque depois tem que guardar ele de volta. E aqui, tô vendo que tá botando uma graxinha aqui, ó, um óleo aqui também. Isso aqui é óleo de motor, parece ser que é. Pô, vou dar uma olhada lá dentro da embreagem. Depois eu dou uma olhadinha ali, mas tá com um cara que tá melado de óleo aqui na embreagem também. Vamos lavar isso tudo bonitinho, vai ter que trocar o calço daqui. E o calço, esses calços aqui que já estão bem cansados, olha isso, ó. Ó, olha isso. Quando eu liguei esse carro, eu botei ele aqui na garagem, acho que foi o primeiro ou segundo vídeo dele aqui no canal, eu vi que ele trepidou, ele deu muita trepidação. Eu percebi logo, os calços estão ruins. Você consegue observar logo, né? Quando o calço tá ruim por isso. Então galera, já vamos estrear aqui o desengraxante da Siliplast, tá? Como eu disse aqui, ó, tem esse aqui, que é o desengraxante DX200, e esse aqui Jato 20, tá? Esse aqui é para limpeza pesada, ó. Esse aqui é para limpeza, dá brilho e não mancha. Esse aqui limpeza pesada. Então vamos no limpeza pesada. Não vamos botar tanta quantidade, tá? Que a gente pode aqui diluir um pouquinho com água, tá? Então... Diz o Rafael que vai consertar o arranque. Botar ele pra parar de fazer tech. Caraca, não tem uma Philips aí não, Rafael? Não, que tem força pra isso. Tem uma Philips grande ali, cara. Cabeça. Ó. Vamos ver se o arranque não funcionar, já sabe quem foi, né? Ó.
Tô vendo. Tá roçando, quer dizer que o induzido tá rodando torto. Aqui, ó. A bucha da caixa. Que pega aqui? A bucha que pega aqui. A daqui tá boa. Aqui, ó. A daqui tá justinha. A daqui tá justinha. A da caixa tá frouxa. Aqui. Se aparecer a caixa aqui, ó. Eu acho que nem bucha tem lá, cara. Aqui, a da caixa, como tá? Não, é lá dentro, animal. É lá dentro, pô. Aqui é o parafuso. Não, só falando. Puxa isso. Puxa, meu carro. Vai descer, viado. Vai pegar no meu carro. Tá folgado, é. Tô vendo. Depois a gente vê essa bucha. Essa bucha é onde que tem que achar? Seu balde tem isso. Tá um show de bola. Rafael desmontou o arranque todinho. Vamos ver se vai montar a posição do que vai girar. Né? Não, a posição da porca. A porca tem que estar sempre pra baixo. Porque se o negócio. Se a porca afrouxar. E a porca estiver pra cima, o parafuso cai, aí cai e cai tudo. Isso aí já vi que tá meio frouxo. Eu sempre marco aqui, sim. Agora 10 aqui. Tu marca isso direito, hein? Duvido, né, meu carro? É o ranco do teu. Meu carro já foi lavado, o Rafael deu uma água no dele aí também. A caixa de marcha aqui, eu dei mais uma jogadinha de água aí, mas não ficou tão brilhando assim, não. Mas tá top, tá ficando bom. Vamos ver se a gente consegue começar a desmontar esse motor aqui. Pô, eu só queria ter alguma coisa, me colocar ele mais alto. Pra mim, um galão, alguma coisa assim, que eu conseguia mexer nele em pé. Mas, infelizmente, não tem. Tem até ali, mas não é meu, então eu não vou usar. Montado, não foi tudo, ainda falta tirar a bomba, o distribuidor, outras coisas assim, mas eu deixei ele assim, porque depois eu vou fechar aqui, ali, vou ver se amanhã eu consigo lavar ele completamente, e lavar todas as carenagens do motor que tá aqui, a capela também, o alternador tá aqui, que esse alternador aqui vou mandar pra revisão, mesmo jeito que o Rafael fez a revisão do
motor de arranque hoje tá aqui, funcionou legal, a gente já fez o teste, tem que mandar o alternador também. Então é isso aí, pessoal, o chassi já tá dentro. Joga no chão do meu carro aí, vamos ver se vai ficar bom. Rafael botou um cheirinho aqui no carro dele, tá benzendo o carro, cara? Que isso? Que? Eu vou molhar meu banco todo, cara. O banco a patroa vai reclamar. Então é isso aí, pessoal, vamos terminar nosso vídeo. Ih, bateu sozinho. Vamos filmar agora o relâmpago Marquinhos saindo. Vamos parar o progresso da batata. Deve ter entrado água no distribuidor. Só porque eu falei que ia filmar ele indo embora. Lavou o motor, lavou com tudo. Ah, o vídeo ia acabar, já não vai mais acabar. Agora vai ter que desenguiçar o relâmpago Marquinhos. Vamos ver o que pode ser aqui. Vamos ver se molhou o distribuidor. É, Rafa, o distribuidor tá todo molhado. Tá, tem que secar ele aqui. Nunca teve carro velho na vida. Ah, é, um pouquinho de gasolina. Um pouquinho de mijolinha. Só que dá pra não quebrar o... Pode botar mais já. No ruim, já bom que já tem centelha e já pega logo fogo aqui na hora que tu ligar. O que tu acha? Seria legal. Passa um pouquinho aqui. WD é bom jogar também, sabia? Joga também. Porra, também não era pra encharcar o bagulho de WD, não. Caraca, Rafael, teu carro vai ganhar até uns cavalos agora. Quantos anos tu não faz isso? Desde sempre. Acho que desde quando saiu da fábrica. Pera aí. Taca fogo. Quase, hein? E cacete. Pera aí. Tem gasolina. Arruma um fósforo aí, Rafael. Vai de novo. Dá uma acelerada nele. Calma, calma. Esse motor não pode acelerar tanto assim não, Rafael. Esse motor não pode acelerar tanto assim não, Rafael. Tem que ter calma com ele ainda, cara. Se vocês souberam quanto que o Rafael dá pau nisso aqui, filho. O carro até hoje não quebrou. A gente tá até falando isso aqui agora. Eu cuido do meu carro, que é uma beleza. O carro vive quebrando. Rafael cuida do Gol, que é uma beleza. O Gol vive quebrando. Essa maconha aqui, filho, nem olha e troca. Nem olha... Pô, já estamos no mês 10. Valeu, malucão. Vamos filmar isso aí. Ó, como arrasta tudo. Vai embora. Valeu, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Grande abraço, tchau, tchau. E até o próximo vídeo.